valendo. Nossa! O segredo é ter calma, Pipe. O segredo é ter calma. Porque eu tô calma. Oxi. Áudio, câmera valendo. Vem áudio. Câmera valendo. Áudio ok. E... ação. Já pediu o quadradinho? Bola pra tirar! Não jogue não, meu Deus! Você sempre faz isso, ele joga o celular mesmo. Aí, bora! Ação! Ai, porra! Volta! Nada! Eita! E aí, velho, como é que aí na bosta, velho? Aqui, mamão, aqui, ó. Mano, na bosta dando pau. Que isso, rapaz? Que isso? Pega as maconhas aí, Thiago. Queda maluca, me arranjei. Olha o áudio. Poxa, esse cara tá de farda. Salve! Eu já salvei. Eu vou postar uma oportunidade. Bora! Eu vou botar em câmera lenta essa parada, velho. E aí, vou parar, tá ligado? Alguma mensagem assim. Eu vou te mandar. Gravando aqui, entra com a cena linda, bora! Gravando aqui, viu? Eu vou me sair, eu perdi pra minhas paradas. Não, pô, foi, é por aqui, algum lugar aqui, velho. Câmera 2 gravando. Pera aí, o avião tá alto aqui ainda, pô. Pera aí. Ah, pensei. Ah. Câmera 2 gravando. Ação! Oxi! Gravando! Pode valer, não? Agora gravando. Ação! Pedi pra minha arma. É por aqui, velho. Algum lugar aqui. É por aqui o quê? Eu quero a minha arma. Ô, vem aqui, velho! É aqui, porra! Aqui, ó! Aqui, porra! Mexicana, vem na mexicana, vai. Meu Deus! Olha! É o quê, velho? Meu Deus, é puta! Não! É o quê, velho? Como é que é? Revelação. Você revela que você é alguém, tá ligado? Vai. Antônio de la Tunes, hã? E o olhei levando para ti. Tu és filho de la chocadeira, hã? Tua mãe era filho da puta de caralho. Quem pegou meu piroca e botou na boca? Essa cena é gravando. E? Dum, suas pernas estavam pra fora, Dum. É, as suas pernas estavam pra fora. Pode e você valer. Tava me chame aqui e Lelé tava toda agachada aí atrás dele. E? Caramba, ah. Esses. Aí! Já gravei! Atenção! Silêncio! Ela pega assim, velho. Aí, velho, pega o celular dele aqui na moral. Joga. Ah, tô cego, desgraça! Cortou? Véi, quase caiu no seu pé, véi. Agora, olha. Bum! Arma isso aqui, véi. Só não caiu, sabe que não caiu? Os caras estão falando fundo. A Frois é. Momento, temos o fotógrafo lá. Qual foi esse arquivo que teve aí? A gente é sem graça, hein? Que pegou dos caras invadindo, foi qual? Tá misturando. Porque é bom que tem o controle do áudio. Massa. Rolou aí? Rolou. Arquivos. Sim.
Sem emoção. 538. Sem emoção. Áudio 31. Tava metendo a parada na cabeça. Isso é maluco, isso aí. O seu aí foi o que, Luiz? Foi o quê? O seu arquivo foi. Tem que ver. Ah, sim. Olha aí. Assiste aí pra ver, velho. Assiste aí pra ver se olha. Ah, não. 0578. Não, aqui só tá gravando. E agora? Atenção. Áudio valendo. Áudio. Ação.